Fala, galerinha do YouTube, aqui que tá falando é o Rian. Eu tô aqui fazendo mais um vídeo de Lost Mini, pessoal. Então, no vídeo de hoje eu vou fazer uma mob farm aqui, galera. Que eu preciso de XP. Vou fazer uma mob farm aqui. Eu tava minerando aqui, eu peguei um pack de obsidian aqui, pessoal. Rian. Sem ser no vídeo, eu peguei um pack de obsidian que eu acho que eu vou precisar aqui. Vou fazer mob farm de obsidian. Obsidian com madeira, pessoal. Então, vou fazer a mob farm, eu preciso de bastante madeira. Vou pegar madeira em todo canto que tiver. Agora esse diamante. Vou pegar essa teia de aranha fora. Guardar esse ouro. Esse cobre aqui. Pessoal, nem coisa que eu não tenho machado. Vou fazer um aqui de ouro. E aí, galera, arranquei o arbusto aqui. Fazer um machado de obsidian. Onde é que tá aqui? Pronto, tô bem organizada aqui. Zumbi preso aqui, galera. É mesmo, pessoal. Eu preciso de bastante madeira. Quase que eu caio ali. Eu não posso arrancar aquela uma essa daqui, ó. Aqui, pessoal. Que aqui que eu pego esse negócio aqui, galera. Vou plantar as árvores de volta aqui. Vou pegar mais. Eita! Então, pessoal, eu também me assustei, já pensei que tinha parecido um lagarto aqui pra me tacar fogo. Aqui, senhor.
Eu vou pegar madeira lá no outro lugar lá onde eu tava explorando, galera. Aqui na neve, vou pegar madeira. Matar esse bicho aqui que tá com a flecha. Slime aqui. Ó, galera, fiz uma conquista aqui. Pronto. Eita, pessoal. Esse bicho aqui tá com escudo que é perigoso. Eita, galera. Posso que eu morro. Pronto, galera. Vou matar esses outros aqui tudinho. Coitada da ovelha, galera. A barra tá limpa, agora começar a arrancar as árvores desde, sei lá. Ele quase que eu ia pra lá. Eita, propaganda de novo. De novo não, primeira vez nesse vídeo. Mas todo vídeo aparece uma propaganda, né? Então propaganda não dá pra sair, não. Vou plantar essas árvores de novo. Eita, pessoal. O Lost Menino tava. Aguarda quando ele voltou, quando ele já tá funcionando. Aproveitar que aqui tem bastante árvore. Vou pegar essas frutinhas aqui também. Mistilo, o nome dessa fruta. Ah, eu tenho lá em casa, pessoal, essa fruta aqui. A cobra, galera. Vou plantar essas árvores tudo lá perto, pessoal. Lá perto de. Eita, pessoal, não tá dando aqui de quebrar. Bugou. Ah, galera, por isso que não tá dando. Achei que tinha bugado. Ô, Matheus.
galera perder mais de um pack de. Vou pegar muito mais ainda de ter um pack. Vou ver esse aqui fora. Agora aqui pra cá não tem mais árvores não, galera. Porque agora é só pedra. Quando eu estiver precisando de pedra, pessoal, só vim pra cá. Vou ter que até spawnar um bicho aqui, pessoal. Vou matar pra me aumentar de leve aqui. Porque eu preciso muito matar de leve e fazer de essas conquistas aqui, ó. Essas daqui, ó. Vou fazer do esqueleto. E ver se não é da múmia, pessoal. Derrotar 16 múmias. Oi, pessoal, meu escudo. Defende e ataca aí, ó. É como não tomar dano no Lost Mim, pessoal. Eita, pessoal, quebrou meu capacete de diamante. Eu quero ter esse, assim. A gente aumenta um de vida a cada 4 levels, pessoal. Ganhei 6k, vou plantar aqui essas árvores que eu peguei. Depois eu vou botar farinha de osso, pessoal. Galera, vou botar farinha de osso nelas agora. Eu ia precisar de mais osso. Vou ver se eu tenho osso lá em casa, galera. Vou pular logo aqui. Com a vida cheia. Aqui, ó. Pegar quanto osso eu tiver. Então, pessoal, não vai ser nesse episódio aqui que eu vou. Vou fazer baú aqui, galera. Eu fiz um baú de 4 portas. Eita, vou apagando de novo. Eita, galera, toda vez buga. O que que foi isso? Pessoal, deu memória cheia aqui no meu celular, mas eu vou continuar. Vou botar esse baú aqui.
Eu vou encher esse baú aqui de madeira, pessoal. Então é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal. É, fui, galera!